Muito bem, meus queridos, de volta para mais uma aula. Galera, chegamos à nossa aula 58.1. Lembra da nossa última aula 57? Quando nós colocamos aí para vocês todos os parâmetros de como construir uma linguagem científica, como preparar todo o material para que possamos, então, realização da publicação. Então, na aula de hoje, nós vamos ver, então, as interfaces. Professor, depois de realizar um projeto, desenvolver esse projeto, e aí ter os resultados, como fazemos para socializar essas informações? Quais são os mecanismos de você submeter um trabalho realizado na escola? Então, a gente vai ver passo a passo, tá bom? Então, pega todo o material aí que o professor presencial entregou para vocês. Cada lâmina a gente vai ver uma estrutura diferente. Claro que vai estar de acordo com a sub-área. Como assim, professor? Nós vimos que no segundo ano, lá no primeiro ano, nós trabalhamos com criações. No segundo ano, trabalhamos com plantações, agricultura, mas tem que várias categorias. Nós temos a horticultura, fruticultura, silvicultura, não é isso? Nós temos formação de pomares, então tem um nicho, e para cada nicho desse tem um periódico, uma revista especializada de acordo com a área que você desenvolve. E para isso, tem estruturas e modelos, tem alguns parâmetros que nós vamos ter que nos moldar, né, a estrutura do trabalho. Primeiro é o projeto, depois tem o trabalho, então essa estrutura, como é que a gente tem que apresentar essa estrutura? Na aula de hoje, nós vamos ver passo a passo. Quer ver? Dá uma olhadinha lá na tela, diretor. Aí, ó, aula 58.1. Na aula 58.1, nós vamos falar aí das plataformas digitais, que é o processo onde conseguimos, então, inserir uma divulgação de um trabalho realizado. Vamos passo a passo ver aí, ó, uma introdução, o que são essas plataformas, a apresentação da interface dessas plataformas. Cada uma tem uma característica, cada uma tem um posicionamento em relação a determinados trabalhos a serem publicados. Nós temos o NCBA, PubMed e sites de pesquisa, research. Então vamos lá? Primeiro, meus queridos, uma introdução. Sites como Cielo, periódicos e também a da CAPES, até a plataforma Google Acadêmico, são os mais recomendados na hora de encontrar o quê? Realizar um processo de pesquisa. Artigos, periódico, base de dados confiáveis para usar em um trabalho. Veja os seguintes sites que a gente vai demonstrar aqui, alguns sites para vocês. Aqui, meu diretor. Pessoal, na aula de hoje, como essa pequena introdução, nós vamos ver, professor, lembra da aula 57, onde temos que fazer um levantamento bibliográfico? Onde nós vamos precisar desse levantamento bibliográfico para verificar determinados artigos especializados, aonde nós podemos realizar uma linha do tempo e os principais assuntos abordados, sejam os tratos culturais, sejam lá as necessidades de realizar artifícios para que você amenize o ataque de determinadas pragas. Tem sites especializados com artigos, periódicos, onde você verifica os últimos 5 anos de trabalhos realizados dentro dessa determinada área de atuação. Claro que para isso, muitos nós temos que realizar o quê? Um cadastro. Vamos ver um por um? Pode ir na tela, diretor. Olha aí, pessoal. Primeiro, o Cielo é uma plataforma de uma sigla de Site Electrical Library Online, que é uma biblioteca eletrônica online, onde tem acervos selecionados com base dentro do processo de pesquisa. Então, nós temos aí, ó, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, a FAPESP. Nós temos o Centro Latino-Americano, também temos, né? Todos os conselhos de ferramentas de suporte, como CNPq, né? Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. E, exemplo, o Cielo. Dentro do Cielo, pessoal, nós temos aí, deixa eu ver uma coisa, se eu consigo fazer aqui, ó.
Não. Bem aqui, ó, nós temos dentro da parte do Cielo, na apresentação da sua interface, são ou a língua da qual você quer, né, realizar a sua pesquisa, sempre vai estar aqui, ó, na base de dados. Na base de dados, bem aqui, tá? Ó, sites de navegação, você pode realizar a pesquisa ou por ordem alfabética ou número de pesquisa. Índice, procurar o índice por autores ou formulários ou assunto. Também tem o uso de alguns relatórios. Dessa forma, você fica por dentro de cada item associado a determinada pesquisa. Realizando, é claro, também a ajuda dos periódicos. Esses periódicos vão aparecer tanto em processos caracterizados de acordo com a necessidade do pesquisador. Dentro também nós temos aí o Acta Amazônico, mas percebemos, né, a interface é bem mais simples e prática da pesquisa, de três categorias básicas: por periódico, artigo e relatório. Ou você vai fazer a pesquisa em relação aos periódicos, ou em relação aos artigos ou relatórios. Cada um oferece uma lista, um índice em ordem alfabética com as informações, os objetivos sobre a eficiência e os recursos desses periódicos. Aqui nessa interface, né, do Acta Amazônico, nós temos a seleção da língua, aqui no seu canto esquerdo, todo o assunto sobre o jornal, os conselhos, quem participa, as instituições, as pessoas, os pesquisadores que fazem suas inscrições, e bem aqui, ó, submissão online. Se você vai fazer determinada submissão do seu trabalho, aí você vai ver, nós vamos mostrar lá no final do slide todo o periódico que você vai conseguir realizar essa submissão. Nós temos aqui, ó, pesquisa, né? Artigos, ou você vai fazer em forma do autor, objeto, ou qual é o texto coerente que você vai utilizar para buscar as informações necessárias. Professor, mas não tem somente o Cielo e também não só o Acta, mas o Acta Amazônico, ele é especializado ainda mais com as atividades da biodiversidade da nossa região. Temos também o ERIC, que são a sigla para Reeducação Research Information Center, que é o Centro de Informações de Educações com Base no Desenvolvimento da Educação lá nos Estados Unidos, oferece também um conteúdo na área da educação. Então, algumas interfaces, pessoal, nós conseguimos trabalhos realizando não só na parte da pecuária, não só na parte da agricultura, mas também tem na parte ambiental e educacional, voltada para a área da educação. E aí sim, são aquelas práticas pedagógicas. Muitos dos nossos estudantes desenvolvem trabalhos realizados direcionados para a área da educação. As práticas educacionais, claro, desenvolvidas pelo professor, mas a metodologia e o dinamismo realizado pelos nossos estudantes. O acervo disponibiliza artigos, periódicos, anuais de congressos, conferências, documentos e também teses, dissertações, relatórios, monografias que são desenvolvidas não só, né, na parte de educação superior, mas todo o processo que você realiza no desenvolvimento das atividades na unidade escolar. Cada unidade escolar, para mim, meu diretor, cada unidade escolar, pessoal, pode se organizar primeiramente para realizar esses trabalhos, as pesquisas nas plataformas, realização da atualização do currículo Lattes dos estudantes. Nós vamos mostrar lá, bem no último na lâmina, todos os aspectos dessas interfaces, dos sites onde a gente realiza a pesquisa e também lá no site onde você faz a atualização do currículo Lattes. Por que essa importância, professor? Porque todas as atividades realizadas para os nossos alunos, quando eles realizam aí a produção das extra classe,
E aí todo esse material que é produzido, material escrito, áudios, os vídeos elaborados podem ser postados no currículo. Então lá no currículo tem toda uma estrutura, uma categoria de postagem e atualização. Dessa forma vai aparecer sequência por sequência dessa atualização no currículo. E quando você faz aí a submissão, cada área da plataforma tem a submissão que vai dinamizar para qual área, ou a área da pecuária, dentro da área da pecuária, vocês já realizaram isso lá no primeiro ano, ou criação de bovino, cunicultura, suinocultura, uma prática desenvolvida na suinocultura que você queira compartilhar, fazendo o projeto, desenvolvendo, obtendo resultados e escrevendo de acordo com todo o critério que cada site desenvolve e mantém ali para você preencher. Nós vamos ver passo a passo isso, tá bom? Pode aumentar aqui, diretor. Também nós observamos aí os periódicos, o portal da CAPES, né? Desenvolvido pela CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento Pessoal de Nível Superior do portal. Isso disponibiliza texto integral de milhares de revistas científicas. Então aqui na CAPES você tem não só a busca de artigos, de trabalhos desenvolvidos tanto no nível superior, no nível médio e até no profissionalizante. Mas você também tem aí, ó, em relação a esses periódicos, né, a obtenção de detectados revistas na área da educação. Pode fazer a busca por assunto no periódico, busca em livros e também na base. Também nós podemos ver aí a elaboração de editais, né, para suplementação de qualquer atividade que está sendo desenvolvida. Ele requer o quê? Fomento, um recurso para o desenvolvimento dessa prática. Além disso, a plataforma conta com um mecanismo de busca de pesquisa de dezenas bases, ampliando bastante, abrangendo seus resultados. Diariamente tem aí também os recursos de treinamento. E aí, ó, tem os treinamentos que podem ser realizados, claro que tem certificações, isso auxilia não só no processo de você obter todo o processo em relação a um assunto, tá? E os livros. Claro que cada uma tem uma estrutura diferente, como aqui, ó, o desenvolvimento pelo IBIC, Instituto Brasileiro de Inovação e em Ciências e Tecnologia, a SICA, da Biblioteca Digital Brasileira, onde podemos encontrar teses, tanto de dissertações, de doutorados, ou também técnico-tecnológico, que auxilia no processo de divulgação de todas as atividades desenvolvidas dentro do parâmetro, tanto superior como no parâmetro médio. Isso aí, pessoal, nós temos não só as dissertações, as teses, os documentos em anexo, como as instituições que são participantes. Com isso, nós obtemos o quê? Um desenvolvido, uma associação dentro da pesquisa que faz essa dinâmica de realizarmos a divulgação tanto das atribuições voltadas para a agricultura como as atribuições voltadas para a pecuária. Para mim, meu diretor, galera, agora nós vamos verificar cada interface, vamos visitar os sites e ver dentro tanto do Acta Amazônica, do Cielo, aonde nós podemos realizar as pesquisas. Dá uma olhada aí na tela. Muito bem, meus queridos, essa aqui é a primeira que nós vamos dar uma olhada, ó, Acta Amazônico. Nessa daqui, nós vamos verificar aí, ó, cada sinal, cada aba e as suas peculiaridades aqui na aba, tá bom? Primeiro, professor, quando eu chego, esta é a página inicial. Então nós temos aqui, ó, os problemas, que é como nós vamos encontrar o que você está procurando. Aqui primeiro tem todo o histórico, né, da Acta Amazônica. É uma revista científica multidisciplinar, tá? Revisada por pares de acesso. Aqui tem toda a sua contextualização da Acta Amazônica. Aqui, ó, já tem aí o último, né, lançamento, que é disponibilizado gratuitamente. Então as atualizações da revista, né, e os seus periódicos sempre vão estar disponíveis bem aqui nessa interface. Temos aí, ó, todos, ó, as últimas publicações realizadas, ó, valor nutricional da polpa do açaí,
caracterização e distribuição das formas de nitrogênio orgânico em solos da Amazônia Central, composição florística, estrutural e relações de solo. As informações que nós encontramos aqui, ó, nos artigos mais recentes, ó, do ano, tanto voltado para, ó, apicultura, né, fruticultura. Então, nós, dentro do acervo, nós temos aí um destaque sempre na primeira página. Mas, professor, se eu estiver pesquisando, né, ó, tem o Cielo, como eu faço as minhas inscrições, o corpo editorial, aqui, ó, eu coloco ou o título de um artigo científico que eu estou querendo fazer uma revisão, ou você coloca o título, coloca os autores ou algumas palavras-chave direcionadas à sua pesquisa. Mas eu quero saber quais são os periódicos, ou essa revista, ela é especializada. Vamos lá, ó. Instruções aos autores. E aí sim a gente vai conseguir observar, ó, nessa instrução aos autores, olha aqui, ó, instruções aos autores, né? Publicar pesquisas originais na forma de artigo completo, resenhas, comunicações curtas, foco do bioma amazônico. Então, quem tem trabalhos direcionados ao bioma amazônico, direcionado aqui, ó, Amazônia Ocidental, onde está localizado. Então, todo acta amazônico, ele recebe esses artigos, esses manuscritos, que estão direcionados a qual? Ó, são aceitos submissões nas seguintes áreas de investigação, tanto para o primeiro ano, quanto para o segundo ano, que, ó, agronomia e silvicultura, que abarca aí todo o processo de horticultura, olericultura, fruticultura, silvicultura, formações de pomares, processos edafoclimáticos do solo. Professor, também tem ciências animais e pesca, biodiversidade, conservação, lembra que nós sempre temos essas atividades de conservação ou preservação de determinadas áreas a serem cultivadas, biotecnologia, nós temos, ó, ciências ambientais, ciências alimentares e, claro, ó, ciências da saúde voltado para o bem-estar animal ou para o bem-estar ao trabalhador de áreas agropecuárias, ciências humanas, tecnologia e material. Então, aqui são as áreas. Dentro de cada uma, pessoal, tem as suas peculiaridades. E depois, ó, o estilo e o formato. Lembra? Realizamos aí, professor, o projeto. Esse projeto nós vamos colocar para uma... Nós conseguimos aí alcançar alguns resultados significantes. E como é que eu vou publicar? Qual é o formato que nós devemos realizar? Então, cada revista que vai aceitar sua publicação, ela coloca aqui, ó, a estrutura que você vai realizar a sua submissão, tá? O manuscrito é o seu processo que você vai desenvolver. E aqui ele coloca qual é o formato, o tamanho da folha, a margem que você tem que utilizar, se são linhas contínuas, ó, eles falam não só, né, o tamanho da letra, mas o formato da letra, o espaçamento, ó, espaçamento simples, escrito em Times Room. Então, quando a gente está vendo aqui é da Acta Amazônica, se você vai lá para o Cielo, claro que tem que fazer as adaptações do Cielo. Cada revista tem estrutura da ABNT, mas tem as suas peculiaridades. E nessas aqui, ó, ela já faz aí alguns alertas do uso de parágrafos de uma frase, evitar o excesso de parágrafos curtos. Então sempre terá um direcionamento
para você realizar aí o seu manuscrito e colocar ele à disposição. Professor, vamos utilizar fotos e imagens no nosso artigo? Posso utilizar as comparações que nós realizamos aqui em determinadas produções? Fiz aí uma alternativa na produção de mudas por estaquia. E eu fotografei o processo de desenvolvimento da garfagem e da estaquia, onde eu juntei aí alguns processos de borbulha. Você tem que ter o quê? O registro fotográfico. Como é que é feito isso aí? Também eles colocam, ó, todo o processo de você citar figuras e tabelas, como eles colocam, toda a formatação de como deve ser realizado para que você possa submeter o seu artigo. E aí, ó, nós sempre vamos observar também as citações, como elas são desenvolvidas dentro de um artigo. Claro, para cá, ó, nós estamos falando aqui da Acta Amazônica, nós temos aqui as inscrições, os conselhos. Quero verificar aí o procedimento de observar esses artigos, sempre tendo a sinalização desses modelos do periódico. Dentro do periódico, quando você vai fazer essa pesquisa, você tem que fazer o quê? Filtrar. Muitas vezes, quando você vai fazer o processo de filtragem, tem que utilizar uma vírgula para que ocorra o quê? O processo ficar mais específico. Professor, aqui nós temos uma produção de açaí. Aí quando você vai, ó, você vê publicações voltadas para a área. Também tem em relação a clonagens. Quer ver? Vamos dar uma olhada nesse artigo aqui. Dá para ver puxando para um outro navegador. Aqui, ó. E aí você tem acesso, por exemplo, desse artigo, valor nutricional da polpa do açaí. E como nós estamos vendo a descrição, né? Todo o processo editorial, como é o formato. Sempre eles vão colocar aí o formato, um resumo, a quantidade de palavras que é utilizada nesse resumo, o abstract, sempre numa língua estrangeira, se vai ser no inglês ou espanhol. Aqui no Acta Amazônico, eles vão, ó, submissão em inglês. Então, você tem algumas revistas que vão te falar, olha, você tem a escolha de inglês ou espanhol. Outros já falam, tem que ser publicado na forma de uma língua estrangeira. Eles colocam a língua estrangeira, né? Aqui, ó, palavras-chave que você tem que ser utilizada logo após o seu resumo. Sempre o mínimo são 3 e o máximo 5 palavras-chave direcionadas para o assunto. E aí, ó, todo o artigo aqui no formato que a revista já traz, também os formatos dos dados coletados em relação a tabelas. Nessa que a gente não vai observar aqui, figuras, tá, pessoal? Mas acessou, como é que eu realizo esse acesso? Sempre aqui nos artigos mais recentes. Tá? Ou então, quando você faz a pesquisa direcionada. Já na forma do Cielo, quando você vai procurar aqui, ó, aqui é o Cielo do Acta, né? Vamos abrir, ó, essa aqui já é uma interface do Cielo. E no Cielo, tem o Cielo Brasil, e você pode fazer por ordem alfabética a pesquisa dos periódicos, ou em tema, tá? Claro, todos eles aparecem aqui no canto direito, né? Uma forma de você realizar, então, aqui já dá mais recursos de filtro, né? Você pode fazer a pesquisa por ano, autor, o financiador, que é diferente, né? Nós vemos que aqui do Acta Amazônico não aparece esse filtro que é por financiamento. Lembra que eu falei na aula? Nós temos também publicações onde você consegue fazer através de financiadores. Como assim, professor? Por causa do período que você concorreu a algum edital de fomento. Periódico, resumo ou título, tá? Logo após, né, o período de filtro, nós temos aí, ó, alguns releases, que são os principais artigos que estão sendo tão divulgados pelo Acta Amazônica e, claro, né, os participantes daqui que faz o processo de fomento do Acta Amazônico.
Quando você vai por ordem alfabética, olha aqui, ó, na pesquisa, então você tem aí, ó, a homepage, você tem a submissão do manuscrito, você tem aí o corpo editorial que avaliou o artigo que foi submetido, indicação dos autores, sobre o periódico e como realizar o processo de você ter contato, tá? Então nós temos aqui todos, periódicos ativos, periódicos descontinuados, que são periódicos que você não tem uma continuação na linha do tempo. Você pode fazer a sua pesquisa em relação às atividades, professor, lá eu tenho por área de conhecimento, né? É como se fosse área de conhecimento aqui, ó. Nós temos aqui, ó, dentro do ACTA, tudo sobre cirurgias, aqui, ortopédicas, mas eu quero ver a minha área. Como é que eu vejo a área? Eu tenho que buscar aqui, ó. Você vai baixando, você vai vendo a área dentro do que você está buscando. Ou para a agropecuária, que você engloba tanto atividades da agricultura como atividades da pecuária. Somente uma ou outra você consegue encontrar a submissão. Ou então, você vem por área temática. Na área temática, aí você encontra o periódico, tudo voltado para ciências agrárias. Ciências biológicas no periódico descontínuo. Ciências da saúde, ciências exatas e da terra, ciências humanas, ciências sociais e aplicadas, engenharia e, ó, línguas, letras e artes. Como a gente está aqui, ó, ciências agrárias, agrárias, você entra dentro de ciências agrárias e ele vai te dar o periódico, a revista especializada dentro da área, tá bom? E aí sim você verifica qual o assunto onde você está fazendo a sua pesquisa, tá? Onde você vai querer fazer a publicação dentro de cada periódico. Professor, verifiquei aqui, ó, ciências biológicas, aí você vem aqui para ele vai te dar o ACTA, quer dizer, o periódico, a revista que está onde tem todo o assunto que você pode publicar ou que você está em busca para fazer os levantamentos bibliográficos dentro da área das ciências da agrotecnologia, dentro do periódico, você entra aqui e aí você tem tudo sobre o assunto, ciências e agrotecnologia. Tem agrotecnologia de solo, você pode ir por número, ou você vai pôr o título, e aqui os mais recentes que foram publicados nos últimos meses. Professor, tem como eu observar dentro desse periódico submissão e manuscrito? Bem no canto direito da sua tela aqui, ó. Submissão de manuscrito, sobre o periódico, quem é o corpo editorial e as instruções. Clicou aqui, ele vai lhe dar toda a instrução de como realizar o processo de submissão. Clicou em submissão. Aí sim, nessa de submissão você tem que fazer um cadastro. Claro que isso vale para o ACTA, claro que isso também vai valer para o CIELO. Você realiza o cadastro em relação ao que você vai para cada revista. Professor, na hora que ele pedir aí, ó, ele pede o ID. Aí nós temos que lembrar que temos que ter o nosso currículo Lattes. Lembra? Lá na aula nós falamos sobre a elaboração do currículo Lattes, não só do professor, mas do estudante. Para toda a atividade que ele realizou aí na escola, é realizado então a atualização do currículo. Então a gente coloca assim lá no Google, pessoal. Currículo Lattes. Você vai aqui, ó. E aí tem plataforma Lattes. Tanto para as publicações, quando vai fazer o cadastro, você tem aqui, ó, todo sobre a história da plataforma Lattes, o CNPq, o termo de uso, tá? Os dados estatísticos. O que é esse dado estatístico aqui, professor? Não é só um dado estatístico, pessoal, da utilização. Mas, por exemplo, você quer saber um determinado autor, Jefferson, quantas publicações, qual é o ranking de produção que ele tem com os estudantes? Isso aparece também no seu currículo.
Bem aqui, ó, é o que tá, é o interessante para nós, do lado direito aqui, o acesso, busca do currículo, atualização do currículo e cadastro novo. Então é aqui, ó. Dentro desse cadastro novo, nós também encontramos aqui, ó, os diretórios da instituição, que você vai ter que colocar a escola, professor. Qual é a sua escola? Aí cada escola, ele tem um número, uma identificação, o CNPJ da escola, onde você vai se cadastrar e aí você coloca, ó, vamos colocar aqui, vamos fazer um teste, ó, cadastro novo do currículo. Deixa eu voltar aqui, ó, plataforma Lattes. O professor já tem o currículo, ele clica aqui e faz a pesquisa do currículo Lattes. Primeiro nome, claro, se for doutores ou então os demais, se ainda não tem nenhum título, tem que tirar da sinalização. Você faz pelo nome, né, do pesquisador, ou você pode fazer aqui também sobre o assunto. E sempre tira aqui, ó, brasileiro. E você faz a pesquisa. Mas o nosso é o cadastro. Como é que é a interface aqui do cadastro? Sempre nós temos, ó, o primeiro, que é o cadastro do currículo para fazer uma abertura. Informações pessoais, o endereço, formação, atuação e a área de atuação. Então nós temos aqui, ó, a nacionalidade, não só do professor, mas aí quando você vai fazer o cadastro para o currículo dos estudantes. Aí você clica, tem que ter um e-mail, sempre sugerimos e-mails, né? Melhor é o e-mail com o nome completo da pessoa, tá? Confirmação do e-mail, uma senha, na grande maioria a senha é utilizado o CPF, depois é alterado pelo próprio autor e pronto. Passou dessa fase aqui, aí você vai para a fase mais dos dados profissionais, dos dados de registro, endereço e contato, a formação, por exemplo, se é de um estudante, nome da escola, ele vai pedir, tá? Um passo a passo. Não tem como eu abrir aqui, porque senão eu vou fazer um outro, não é o intuito aqui fazer um currículo novo. Mas aí tem como fazer a busca. Por quê, professor? Quando você faz o login para você se cadastrar numa revista, ele vai te pedir o currículo Lattes. Tanto dos participantes, é o currículo Lattes do professor pesquisador e o currículo Lattes dos participantes. Quem são os participantes, professor? São os estudantes, que vai estar inserido nesse processo. Então, quando se faz uma atividade em sala, exemplo, faz lá as extra classe, produzir um vídeo, tem como verificar esse vídeo lá, tem como você postar o link dos vídeos. Ai, deixa eu ver se eu consigo... É, poderia mostrar um currículo Lattes de alguém aqui, você vai ver que lá tem como você observar todo o processo de... Quer ver? Vou colocar aqui, busca de um currículo. Vamos aqui... já sei. Vamos pegar aqui o currículo da professora Tabita. Tabita Maciel. Vamos ver se... Então, vamos aqui, ó. Tira daqui. Ah, demais pesquisadores. Vamos ver se eu encontro... Então, vamos pegar cada um. Ah, aqui, ó. Tabita Maciel Amorim. Pronto. Olha só. Clica aqui no currículo da pesquisadora e vai abrir. Ó, abrir currículo. Ah, ela mesmo, olha, o currículo da professora Tabita. E aqui, pessoal, ó, tem as informações. Olha aqui a professora Tabita, ó, vamos ver? Ah, tá desatualizada, hein, prof? Olha aqui, ó. Aí tem os dados gerais, ó, identificação, como nós vimos. Tem a formação acadêmica complementar, a atuação profissional e aqui, ó, as produções. E quando os professores aí realizam o processo de desenvolver as extra classe, professor, aonde que eu vou colocar esses produtos? Olha aqui, ó, toda a produção, nós temos a produção. Ó, os artigos publicados, né? Trabalho, apresentação de trabalho. Então, os estudantes também fazem, não só o professor, mas os estudantes... É imprescindível eles terem os seus currículos Lattes para colocar aí, ó, todo o processo de desenvolvimento, de maquete, né? Olha, ó, cartas, mapas, milagres, cursos desenvolvidos, produções tecnológicas, aí trabalhos técnicos. Você tem aqui, ó,
redes sociais, websites, vocês colocam todos aqueles vídeos que são desenvolvidos na aula e aí vocês colocariam aqui, né, no currículo Lattes, porque quando a revista pede, ó, produções técnicas em relação a artes e ciência, música, como o professor de artes aqui, o professor de música, o professor Alexandre, então todos os trabalhos, as produções artísticas e culturais que é desenvolvida na escola. Então o professor sai como orientador, professor orientador, e os estudantes também, para que quando for realizar o processo de você publicar, tem aí todos os dados, né, que a gente vai colocar no currículo, porque eles pedem item por item desses dados. Então, quando a gente mostrou aqui para vocês o processo de cadastro, e eu comparei aqui com o da professora Tabita, então passa por esses processos, fica registrado o professor. E quando a gente quer saber onde encontrar todo o processo, esses links, aí aqui, ó, ele pede, ó, currículo e indicadores de produção. Então tem esses dados que quando você vai entrar na plataforma para fazer seu cadastro, o currículo que é anexado é esse. É um currículo já utilizado pelo CNPq e pelas revistas. Vocês observem aqui, ó, que lá no final tem todo o processo, né, os dados aqui, ó, participação aqui, ó, CNPq, que é a plataforma também que está associada à plataforma Lattes, ó, associada ao CNPq, aonde estudantes e professores, pesquisadores podem publicar a sua escola aqui, ó, o cadastro da sua escola, quando vocês realizam os trabalhos, como nós aqui realizamos os trabalhos, que na grande maioria nós pegamos, realizamos as extra classes, e todas essas extra classes, os vídeos, eles podem ser anexados aqui. Dessa forma, lembra do rank? A gente vê aí as produções, né, dentro do periódico, sempre está associado a outros sites de divulgação, ó, como o Cielo também, para auxiliar no processo de publicação. Então, quando você publica algo no Cielo, ou então você está submetendo aqui, ó, fazer o processo de submissão. Só um exemplo. Quando a gente faz esse processo de submissão, ele vai pedir que ocorra o processo de você anexar todos os dados que você tem aqui na plataforma Lattes através do seu cadastro online, tá bom? Desta forma, assim, a gente consegue passar de um para o outro, passo a passo, e encontrar todos os procedimentos de divulgação dos trabalhos das extraclasses ou dos trabalhos que serão realizados lá no terceiro ano, que nós passamos pelo primeiro, pelo segundo, e agora vamos daqui a pouco no terceiro ano, e como pegar toda essa produção, anexando no currículo Lattes, da plataforma do CNPq, aqui, da plataforma Brasil, para como realizei o cadastro em ciências, em revistas especializadas, possa-se ter aí, né, esse filtro que vai fazer o processo de divulgação do trabalho. Ok, pessoal? Para mim, diretor. Muito bem, meus queridos, viu só? Nós preparamos essa aula e explicamos aí para vocês não só a interface, mas aonde você vai pesquisar e, claro, antes de realizar as publicações, manter o currículo Lattes, a importância de manter o currículo Lattes, não só do professor, mas também do estudante atualizado, para que na hora que realize o cadastro dentro dessas revistas, possa então finalizar a sua submissão e aguardar aí, tá bom? Pessoal, daqui a pouco a gente volta para fazer aquele bate-bola, jogo rápido, que já já vai ter atividades. Tchau, tchau.